2019, último sabadão. Aqui tem o quê? Bate palma da Semápolis. Linda, é maravilhoso, né? Ah, ela tá com vergonha. Fala alguma coisa, mulher! Vila, é a primeira vez ou você já veio várias vezes? Eu vim aqui há 12 anos. Tô voltando. 12 anos de Barretão, hein? Aí tem estrada, velha na estrada. Porque é bate-pau e na Semápolis e Limeira junto. Estou na galera de Diadema, São Paulo. Daís, é a primeira vez? É a primeira vez em Barretos. É a primeira vez. Meu, é maravilhoso. Barretão e a tradição no Brasil inteiro, né? Com certeza. Muito bom, super recomendo. E você, mulher poderosa? Isso, queria aqui, é uma maravilha. Quem não veio, venha. É um arraso e vamos dançar modão. E olha, é candidata à rainha também, amor. Ah, eu tô amando. Tá sendo incrível. Vai pro interior que nem até, mas não tem concurso de rainha. Mas vem pro interior que é sucesso. Verdade, com certeza. Viu? Manda um abraço às mulheres de Diadema, representando lá o Barretão. Ah, eu quero mandar um abraço e que vocês venham ano que vem curtir essa energia maravilhosa. É TVA, é público do Brasil inteiro. É Barretão 2019. Vem pra TVA. É Tiúza no palco. Olha a música. Oi, lindo. Qual é o seu nome? Márcio. Você é da onde, Marcinho? Sou de Formiga, Minas Gerais. Gente, mineiro. Tem paulista, tem goiano, tem tudo aqui. Quem é esse? E você, meu amor? Qual é o seu nome? Edicélio. Ei, mineiro também? Mineiro também. Tamo é junto tudo que é gíria, delícia. Tudo de mineiro. O rodeio de Barretos é explosão mundial, né? Com certeza, isso aqui é o paraíso. Isso aqui é bom demais, é o paraíso. Duas pernas maravilhosas, é de Minas Gerais e Barretos. Você é nada que se mude. E agora? Decida! Decida! Se vai embora ou fica comigo! Se vai embora ou fica desse jeito não estou aguentando! Decida! Decida! Ou vai de uma vez, fez delírio! Um abraço pra galera da TVA de Limeira, que é Tiúza, tá representando a cidade nova. Um abraço, gente, TV Mineira, adoro vocês, abraço de coração. Sucesso! Vitor, maravilhoso, seu pai no palco. Esse ano 2019, seu pai aqui em Barreto. Olha, pra mim é um prazer muito grande estar aqui. Estou trabalhando também, fazendo show. Mas acima de tudo, é muito gratificante ver meu pai, meu tio, minha família toda aqui, com esse sucesso de todos e essa carga de talento maravilhosa. Eu estou muito feliz aqui. É emocionante o seu pai hoje aqui. E tem uma galera de Limeira, Levaroso, assunto do Paiol, Vagnão, todo mundo aqui. Galera, eu só queria agradecer primeiramente a Deus, todo mundo de Limeira, Vagnão, a galera do Paiol, vocês que são queridos demais pra mim, e a toda a galera do Barretos e região também, que tá aqui firme e forte. É isso aí, galera. Obrigado, viu? Agora que eu quero que você manda um abraço pra galera de Limeira pela TVA. Gente, eu queria mandar um abraço pra você que é de Limeira. Eu sou o Vitor, filho do Edson, tô na luta. E é isso aí, você que é de Limeira região, tá querendo um cantor, tá querendo trabalho, chama a gente, a gente tá disponível. E acima de tudo, beijo.
Deus abençoe vocês. A TVA é sucesso aqui em Barretão 2019. E o Baila cantando palco. É explosão, gente. É a galera toda de Limeira aqui fervendo.